the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Boa tarde, família! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui, mano. Já tô com a GoPro ligada pra vocês. Vamos aí passar mais um dia comigo, fechou? Mostrar minha vida de jovem pra vocês, já é? Mano, eu tô aqui, acabei de sair da mecânica aqui, trouxe minha XJ, que ela tava fazendo uns barulhos estranhos, mano. Nem sei o que que é. O mecânico falou que só ficou R$50 a mão de obra. Fez o trampo, vamos ver se tá de boa, tá ligado? Vê se tá suave, meu parceiro. Vamos que vamos, mano. A gente hoje vai fazer umas entregas aí, tá ligado? E de nota fiscal, mano. Meu último trampo que eu arrumei aí é o que a gente vai fazer agora, mano. Na suavidade. Já vou entregar a primeira nota aqui, mano. Na avenida, mano. Deixa eu ficar cá. Bora. Vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Vou ver o endereço aqui. Pô, velho, o endereço aqui, eu não conheço esse endereço, mano. Será que é aqui, mano? Será que eu já passei ali o hospital? Eita, mano, nem reparei. Eu tava olhando o endereço, passei batido no semáforo, velho. Caraca, mano, vou dar a volta aqui. Eita, quase. Caraca, velho, acho que é nessa avenida aqui, mano. Não me enganei de avenida. Deixa eu ver aqui, mano. Pô, velho, é foda esse trampo, mano. É foda, foda, foda esse trampo, mano. Na moral mesmo. Ficar indo fazendo... Ainda bem que meu patrão é bonzinho, velho. Ele deu meia hora pra mim estar fazendo essa entrega dessas duas notas, velho. Vê se eu acho aqui, né, mano? Será que é nessa? Pô, velho. E agora? Vou aproveitar e abastecer a XJ aqui, mano. Abastecer ela aqui, mano. Eu sou frentista! Alguém? Vou esperar eles virem abastecer, meu parceiro. Aí, tancão cheio agora, bora, mano. Botar pro trampo, mano. Você é louco, já passou 10 minutos, mano. Tem 20 minutos pra entregar essas notas fiscais aí. O patrão, tá ligado? Vamos ver se vai dar bom, né, velho? Peguei aqui, passou batido. Mano, eu vou passar pela calçada nela, velho. Atrasadão, velho. Deixa eu ver onde que é o mercado mega mal aqui. Eu fico perto, mano. Fico perto, as entregas estão no endereço... É. Aproximado é assim, ó. E aí, Gaúcho? E aí? É, meu parça. Tranquilidade, é mano? É? Só tô no trampo aqui, mano. Velho. Pro seu Joaquim aqui, ó. Caraca. Tá como? Falta quantas notas? Falta duas, mano. Falta duas pra encerrar o dia. Caraca, hein? Pode aí, pá, tá aí. Depois já era, mano. Depois é de só boa. Curtir. Ô, vamos no rolê lá na praia lá daqui a pouco, meu parça? Mano, é o que eu ia te falar, mano. Vamos pode lá. Pode ir pá então, mano. Vambora. Deixei meu carro com um amigo meu, mano. Deve estar lá já. Já é. Vambora. Vambora. Só achar aqui o endereço, mano, que eu tô meio perdidão, mano. Tô ligado. É perto de um posto de gasolina, mano. Será que... E agora, meu parceiro? Deixa eu ver aqui, ó. Na vai reto aí que eu vou ver aqui. Ó. Pera aí. Aí tem um posto? Eita. Deixa eu voltar. Aqui não é esse posto não, mano. Vambora. Total fluxo, meu parceiro. Desse posto aqui, mano. Ó, aqui né? Você trabalha, tá ligado? Aqui não, mano. É um posto de gasolina, mano. Parecido, tá ligado, mano? Caraca, velho. Eu vou tomar um puxão de orelha do meu patrão, mano. Nossa, você é louco. Que isso, que mano. Que consigo achar, mano. Vou quebrar pra direita aqui. Vamos ver se é por aqui. Acho que é por aqui, meu parça. É por aqui, mano. Ali, ó. Meteorite? Acho que é aquele posto ali mesmo. É aquele posto. Aqui, ó. Cheio. Senhor Fernando? Ô, que demora, hein, ô cidadão.
Não, que é isso? Eu tava, mano, esperando você aqui às 11h30, já é 12h40, velho. Qual é, meu parceiro? Se veste igual eu, irmão malandrão. Aí, mano, eu vou entregar a nota pra você, fica tranquilo. Só não dê dura eu pro Joaquim, mano. O meu trampo agora, velho. Meu patrão vai comer. Aí, o que aconteceu, velho? Que você demorou esse tanto aí? Meu supervisor é o Joaquim. Não, é que eu perdi aqui, mas eu tinha 30 minutos pra entregar. Eu entreguei dentro do horário, meu filho. Falta 10, hein? Eu não sou seu filho, não. Tá bom, então. Seguinte, tá aí a nota. Dá a nota aí que eu vou anotar aqui. E aí você vê lá com o seu patrão depois, você resolve essa parada aí do atraso aí, que eu não vou falar nada, não. Valeu, valeu mesmo, velho. Ó, tamo junto, hein? O cara aí tá loucão, valeu, mano. Que porra, dá atraso nada. Caraca, mano, filma barulho aí, velho, na moto, tá galo. Tiradão, mano. Ô, para, mano. Já ligou a minha barra, parte que esse cara aí. Você tá louco? Não, não, não. Cabelinho de água de salsicha. Nossa, mano, tirou... Você tá tirando, hein, mano? Você tá achando que você... Vambora, tira, vambora, Gaúcho. Se liga, velho. Nossa, mano, o Gaúcho bateu no cara. Vai. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Outro endereço, ainda bem que outro endereço aqui perto, mano. Esse aqui, ó, alguma coisa zane, velho, sei lá. Uma dessas lojas, aquele aqui, ó. Que é um senhorzinho. E aí, senhor Manuel? E aí, mano? E aí, bora, aqui a nota, ó, nota fiscal lá do Joaquim lá. Ah, beleza, faz o seguinte, eu tô meio louco, cara, que eu peguei uma gripe aí e tá complicado. Então, não, faz aqui, o seguinte, tá aqui, velho, tá aqui, deixa a nota aí e... O que eu pedi mesmo? Era peça? O que era? Ah, eu não sei, eu sou Joaquim. Eu não fico olhando a nota de vocês, cliente, não. É, isso aí é obrigatório a gente não olhar, entendeu? Senão eu tô na rua, se eu ficar olhando a coisa pessoal de vocês aí. Já? Ah, não, beleza. Então só deixa aí, tá? Obrigado, viu? Nada, tá aí, tá em mãos. Valeu, seu Mané. Falou. Vambora, Gaúcho. Ô, Gaúcho. Vamos voltar pro quê? Você sabe onde tá o Monster, mano? Sim. Pô, ele foi mó cota que eu não vejo ele, cara. Eu sei, mano. Você tá apresentando? Tá filmando aqui, ó. Manda um salve pro pessoal do canal aqui, ó. Salve, galera. Pro aqui, ó. Você tá louco, maluco? Bora. Esse gaúcho, velho. Vamos lá buscar teu irmão? Não, vambora pra praia, mano. Ele acha que ele encontra... Nossa, gaúcho! Bateu no carro, meu parça. Deixa que eu... Pera aí. Vou falar com o cara aí. Nossa, você é louco? Foi mal aí, mano. Faltou freio, mano. Ah, meu tá Deus suave. Céu. Lá tá velho mesmo, cara. Vambora. Vamos embora. Sabe ir pra praia daqui, velho? Coloca capacete, sim, seu louco. Calma, mano. Vamos lá pra praia então? Vambora. Segue o fluxo. Vai na frente, mano, que eu não sei onde que é, não. Vambora. Ou vai falando o caminho pra mim, mano. Você tá escutando aí bem? Eu sempre ando paradinho aqui, mano. Eu vou parar nesse semáforo porque dá ruim se não parar, né? Passei. Caraca, mano. Qual é que é, mano? O monstro, mano. Vai ter que buscar ele ou não? Vai ter, né, mano? Vambora reta aqui na vambora, praia? Vambora, retão pra cá. Mano, esse gaúcho é louco. Bateu no maluco, no cliente. Só quero ver se der problema pra mim, gaúcho. Vou falar, ah, não fui eu não, patrão. Foi um maluco lá. Que eu nem... Nossa, mano, eu dei um gancho nele. Vou falar com você, ele conhece. Ah, mano, o cara tá tirando também, cabelinho de salsicha, mano. Ah, tá tirando. Os caras me trollaram. Salsicha conservada. Ó, mano, você tá ferrado. Porque eu sei que foi você que pintou meu cabelo também, mano. Você eu tá não pintei seu cabelo. Eu não vou parar esse semáforo, não. Tá muito parado. Vambora, vamos puxar o fluxo, meu pai. Ai. Nossa, quase você bateu. Meu Deus do céu. Sou louco. Ah, esse que eu vou parar que tem cama. Nossa, o cara passa milhão, mano. Ficou. Já era, meu filho. Você vai ficar pra trás, velho. O trânsito só vai reto, né, então? Tô 110 por hora, maluco. 110! Retão, pega a direita na frente. Eita, acho que eu passei agora na esquerda, na próxima. Pode pá, mano. Mano do céu, tô passando semana, vou tomar cada multa, velho. Direita. Nossa, gaúcho! Meu Deus, invadiu o canteiro, velho. Meu Deus do céu, cara. É do lado do parque, gaúcho? Ai! O que foi, mano? Acho que quebrei a perna, cara. Tô andando aqui, velho. Volta. Nem tô te vendo, mano. Entrada. Ah, tô indo lá pro rolê. Ninguém manda você correr igual louco? Volta, velho. A entrada é que trai, mano. Meu Deus do céu. O que o gaúcho tá plantando? Cara, toda vez que você sai pro rolê, você se perde de mim, velho.
Ai, só volta reto por onde você subiu, retão. É aqui, eu direi? Não, não, mais uma pra frente. Meu Deus do céu. Aqui, caraca, mano. Rampei o canteiro, velho. Bora. Você é louco, você é vida louca, mano. Se não for pra causar, nem sai de cara, eu já tão. Ó, tá caindo há um dia já, hein, vacilão. Mano. Olha o fluxo, ô, louco, deixa eu olhar lá o fluxo, meu parça. Ah, essa Maroc tá lá, velho. Essa Maroc, é isso? Eu falei, meu amigo veio com a Maroc. Olha lá, a menina, tem o PT, a menina caída, velho. Deu PTzão, mostra, acho que não tá aí não, mano. Será que ele tá aqui no fundo? Será? Ah, ó o cabelinho rosa. E aí, mano? Ah, novinha. Vamos dançar comigo, hein, Chuca Leda. Vem, vem. Fica na pica do pai, vai. Meu Deus do céu. Ô, você tá aqui? Ah, eu sou uma parte de você não. Você não viu, não. Ô, peguei a Maroc do gaúcho e vim colar. Ei, aí que você fez? Você é louco, hein, mano? Aê, eu apertei aqui, ó, levantei de novo, ó. O panelão tá com o nome, ó o som, velho. Né, ó o som, velho. Caraca, velho. Depois do dia intenso, né, de trampo, tem que curtir, mano. Tô com a camiseta aberta, ó. Ó, se liga nas novinhas aí, ô, JTZ. Eu tô como? Eu vou tomar olha uma, olha as motos, né, aqui, velho, o fluxo de moto, mano. Você tá louco, mano, eu vou tomar uma. Que isso, MT-09, velho, ali? Tá louco de gole, é, mas MT-09. Ah, mano, não, tá como aqui o fluxo. Que é isso, hein? E aí, moça? E aí? Eu queria que você fosse uma maçaneta. Aquela lá dormiu, hein, pra todo dia eu passar a mão, cara. Eu dei uma pimbada nela, ela já caiu. Fala aí, filho do Guindy, Vegala. Aqui o pai bimba mesmo. Meu Deus do céu. Ô, galera, vambora o rolê de moto, aquela MT-09 é sua, Monster? É, é minha, mano. Vambora então dar um rolê. Pega, eu tô vendo, mano. Aí se eu te pego, tô igual o Michateló, aí se eu te pego. Aí se eu te pego, ai. Mano do céu, o gaúcho, ô moço, o gaúcho subiu o canteiro. Ah, o gaúcho bebeu, mano. Ah, o gaúcho, pô, gaúcho, pô, velho. Meu Deus, monstro! Meu caraca, Deus véio. Do céu! Desculpa, moça! Levantou, caraca, levantou. Moça. Desculpa, porra, o gaúcho que bebe, o moço fica louco, velho. Eu vou dirigir, mano. Vambora, meu Deus do céu, vambora, vambora. Fazendo. Meu som tá da hora aí, mas a gente vai dar um rolê. Fala aí, Cat! Ó, vou chegar causando aqui, ó. Vou dar um grau no meio dela. Vou dar um grau no meio dela. Ah, moleque, tem um grau bem delas, meu parceiro. Vambora. Meu Deus, só causando. Ô, gaúcho! Meu Deus do céu, velho. Ele tá muito louco, mano. Vamos pegar BR, mano? Não. Vamos pegar cara. BR. Ó, vai. Sem capacete, gaúcho. Onde vocês estão? Meu Deus do céu. Pra onde você foi, monstro? Vamos pegar BR. Nós saímos pela direita do estacionamento, velho. Estamos aqui na rua de cima. Meu Deus, gaúcho. Um breca assim, mano. Meu Deus, freia assim, não, velho. Esperar o monstro aí, velho. Finalizar o rolê. Vamos no comer um lanche ali, mano. Tem uma lanchonete aqui próximo. Eu não vi, mano. A direita aí, ó. Ó, ó, o carrão passando por som. Ó, ó, ó. Que isso, hein? Ó, o cara determinado do teu lado aí, mano. Que racinha. Que racinha. Ô, moço, você vai esperar sei lá na. Ah, ele vindo ali, o monstro. Nossa, aqui, ó. Mano, sobe. Cão, hein, mano. Bora, eu vou chegar pra gente que eu sou que. Valeu, valeu. Meu Deus do céu, caraca, moço. Tá mais louco, velho. Acho que eu tava bebendo. Vai no grau. Cuidado aí. Pra onde a gente vai? Onde a gente vai? Segue o pai. Nossa, velho. Quase. Gente, errei o caminho. Peraí. Volta. Eita, meu mano. Deus. Eita. Subindo na calçada aqui. Cadê vocês, velho? Você passou reto? Vamos aqui. Tô atrás de você. Vambora. É aqui, ó. Naquela lanchonete aqui próximo, pô. É aqui, nessa rua? É aqui, né? Que lanchonete? Bora. Cadê o mano? Segue o pai. Eu tô, mano. Para que esse cruzamento é perigoso, gaúcho. Cadê o gaúcho? Meu Deus do céu. Meu Deus, velho. Aqui, ó. Aqui é nessa lanchonete aqui, pô. Aqui tá. Caraca, mano. Olha. Tá ai, fome. Ai, moço. Caraca, vai me derrubar na moto. Meu Deus. Deixa eu encostar aqui. Aqui, vamos comer o cachorro quente do Chihuahua. Aqui, ó. Cachorro quente do Chihuahua aqui. Vambora pros roda. Ô, gaúcho, esse cabelinho de. Restart. Não, é. De água de. Não. Quer apanhar? Ah, seu segundo que fala isso hoje, mano. Quer falar alguém? Olha, pega eu então, cuzão. Olha lá, subiu lá. Vai, pega eu. Vem pegar eu aqui, ó, cabelinho de salsicha. Ai, filha da mãe. Acertou um chute em mim. Vagabundo. Pega eu aqui então, cuzão. Pega ele lá, ó. Pega eu, seu bosta. Aqui, tchau, falou pro céu. Pega eu. Eita. Mano do céu. Caraca, mano. Olha que pula. O capacete dele. Meu Deus. Meu Deus do céu, velho. Pega eu, aguinha de salsicha.
Eita, não, para de zoar, ele tá pegando ar. Para, vamos lá comer o hot dog de chihuahua aqui então, já é, cara. Ai, mano, vamos embora. Vamos embora pra casa do gaúcho, Monster, finalizar o dia. Ah, vai embora, vai gastar no rolê mesmo, velho. Vai embora mesmo. Ô, Gaúcho, você não vai querer pegar na minha salsicha aqui? É, vem pegar aqui no hot dog duplo aqui. Ó, mano, vocês fizeram o quê, mano? A minha moto aí, velho. Ah lá, derrubou a moto. Meu Deus, vambora. Vamos comer aqui. Vamos comer, vai. Tá aberto aqui, ó. Aproveitar. 24 horas o bagulho.